Olá, olá! Estou aqui para convocar vocês para a nossa live. Vai acontecer nessa quinta-feira, a partir das 20 horas, dia 13/6. Aqui a gente vai falar um pouquinho sobre o plexo braquial, que são essas raízes nervosas que inervam toda a nossa parte superior. E iremos falar um pouquinho também sobre os dermátomos, essas ramificações que acometem todo o segmento da raiz nervosa. E afinal, o que é o plexo braquial, né? Estaremos falando um pouquinho sobre eles, sobre os tipos de dores para você conseguir reconhecer cada dor. Falaremos também sobre os principais pontos de compressão. E lógico, né? Não adianta falar o que é e não dar um resultado. A gente vai fazer também algumas atividades que vocês devem fazer durante a rotina diária para descompressão dessa parte neural. Conto com vocês lá e até breve.